E olha, começa hoje o ano letivo para mais de 650 mil estudantes da rede estadual de ensino. Lara Liares, cadê minha amiga? Está ao vivo numa escola para mostrar a expectativa desses alunos, professores aí, funcionários, para o primeiro dia de aula, com a imagem linda de fundo, nossa mãe Estela de Oxóssi. Axé, bom dia, amiga, é contigo. Isso, Mu. Agora eu falo aqui diretamente do Centro de Educação, Formação e Inovação Mãe Estela, que fica aqui no bairro do Cabula. Somente nesse centro, cerca de 2.300 alunos voltam a estudar hoje. A gente vai falar agora com Lúcia Ferreira, que é a diretora da instituição. Estou vendo que já está movimentado, barulhento. É assim que uma escola deve ser, é o dia de receber esses alunos? Pois é. Eis a escola que vive. E ela vive com eles, com os nossos estudantes, que chegam para recordar o que passou, para ver quais são as novidades, para abraçar, para acolher. E é isto que a educação precisa. Lúcia, como é que a escola se prepara para receber esses alunos? Esse ano vão ser cerca de 200 dias letivos, não é isso? 200 dias letivos, com cerca de 2.300 alunos, distribuídos em 3 turnos, no matutino. Só no matutino eu estou recebendo hoje 1.500 estudantes, que serão distribuídos em 33 salas de aula. Então, a luta é muito grande. É uma luta gostosa, uma luta que anima, que conforta, porque eles estão vindo à escola. Mas é uma luta grande, né, Lúcia? Fala um pouquinho para a gente sobre esse ensino que é oferecido aqui nesse Centro de Educação, Formação e Inovação. É de educação em tempo integral. Os estudantes passam 2 turnos na escola, com direito a 3 refeições, e o atendimento no turno oposto, que são as oficinas de vivência, as oficinas de congregação, de acolhimento. À tarde, a mesma coisa, e à noite, somente o curso profissionalizante ProSub. Muito obrigada pelas informações, Lúcia Ferreira, é a diretora aqui dessa escola, o Centro Estadual de Educação, Inovação e Formação Mãe Estela, que fica aqui no bairro do Cabula, se preparando hoje, voltando a receber 2.300 alunos. É com você, Mo.